Oi. Quando um grande profeta quando entra num país só vem para resolver grandes situações. É por isso quando Jesus entrou na cidade e o filho ressuscitou, será que acompanhou a semana toda. Amém. Amém. Tu vai. Não sei tempo. Na língua do Pelá. Quero falar. Mas camomile, foi pouco meu amor, na carta da elevação. Quatro coisas que podem levar o homem à elevação. Mas camomile, foi pouco meu destino a mudar na vida. Coisas quatro que podem mudar o destino do homem na vida. Estou voltando a Gênesis 32, versículo 11. Vamos ler Gênesis 32, versículo 11. Colo, Nazali, Mukemi, e Pona, Mudam, Mudibeli, Oye, Salelinai. Pepona, Fidelite, Nayo, Oyo, Otatoli, Na, Nangai, Osali, Nayo. Mokolo oyo na lekaki mai ya Jordani na lekaki ya mono makoko na ngai na nzete ya pamba. Me kasi lelo nazali kozonga nazongi na biloko ebele. Amen. Bato ebele na vie bazali kosambela. Muitos na vida agora. Bato ebele bazokende bandako ya Nzambe. Muitos vão à casa de Deus. Mas que vai vir a bato ebele do changer. Mas notarás que muitas vidas não mudam. Verás que o homem ora, mas a vida permanece na mesma. Veio, trouxe seus problemas e continua com elas. Veio doente e continua doente. Veio vazio e continua no seu vazio. Quero lembrar algo. Motonioso, todo homem que quer estar no auge na sua vida deve ter a bênção que o seu pai fala sobre ele. Porque cada mundo pode ser forte, pode possuir dinheiro, mas o teu pai não pronunciou palavras bonitas ao teu favor, a porta vai se fechar. A Bíblia diz onde acabamos de ler. A Rebeca não concebia. Muitos anos não concebia. Foi orar ao Senhor. Engravidou de gêmeos. Dois filhos. No seu ventre. Mas a Bíblia também. Estes dois filhos pelejavam todos os dias no seu ventre. Eles pelejavam dentro do seu ventre. Foi orar ao Senhor. Para saber o motivo da peleja dos seus filhos. Deus lhe disse:
Carrega as duas nações no seu país. Carrega os dois povos no seu país. Não lhe disse que eram dois filhos. Disse duas nações. Dois povos. Dentro do seu país. É para dizer alguém. As coisas que você vive não são elas que Deus preparou para si. Deus preparou para cada um de nós coisas maravilhosas, coisas boas. Embora as promessas de Deus na sua vida, te deparaste com muito combate na sua família, os seus familiares, os seus amigos, no bairro, onde vem, onde vive, te deparaste com muito combate na vida. Mas o que eu vou? Todos estes combates, você é mais um vencedor. A Rebeca manteve em segredo. Isaac cresceu. Os olhos perdeu a visão, já não conseguia enxergar. Chamou seu filho Isaac. Disse Isaac: eu, seu pai, já sou velho. Não conheço o dia da minha morte. Mas eu quero lhe abençoar antes que morra. Vá até a mata, caça um animal, prepara um cozido, traga para que eu coma e ali eu te abençoar. Enquanto o pai dizia, a mãe ouviu. Mas a mãe mantinha o segredo. A mãe sabia que Deus o tivera dito. O menor vai enfrentar o maior. Mas agora quem abençoar o maior? Tenho que inverter esta situação. Amém. A mãe chamou Jacó. Disse: o seu pai quer abençoar o seu filho. Mas eu quero que ele abençoe. Vá buscar o convento, abrigo, faça o cozido para o seu pai. A mãe fez o guisado. Deu ao Jacó para levar ao seu pai. Jacó disse: não, mãe. Pai, vai ouvir a minha voz. Se poupar o meu corpo, eu não sou peludo, Isaú é peludo. Se ele sentir o meu odor, as roupas do Isaú têm o odor da mata. Se o pai descobrir que eu menti, ele vai me amaldiçoar. A mãe disse: não. Porque a maldição recaia sobre mim. Eu sei o que vou fazer. Pegou na pele do animal no vestido. Pegou nas vestes de Isaú. Pegou o alimento dele. Quando chegou, Isaac perguntou. Mas como é que chegaste ao preço? Isso teu Deus colocou um animal no meu caminho. Disse: mas esta voz é a voz de Jacó. Não é de Isaac. Sou eu teu filho, Isaac. E se aproxima de mim. Aproximou-se, apalpou-lhe no corpo, sentiu muito o pelo, que eram pelos de animal, sentiu o pelo. Se se aproxima, aproximou-se, sentiu o odor, sentiu o odor das vestes de Isaú, e se ajoelhe para que eu lhe abençoe. O pai começou a pronunciar a palavra, começou a lhe abençoar. Eu digo às pessoas: todo homem não vai com a bênção do pai, pode subir, pode sofrer nada, mesmo que a terra tremente, vais descer, vais cair. Porque você não saiu da casa. Por isso eu quero pedir a você, mesmo que venhas com seus pais, quem quiser sair de casa, sai em paz, sai alegre, saia da maneira com que eles te alegrem, saia de forma que eles pronunciam palavras sobre você, minha filha.
Fazer sacrifício para Deus.
Não esqueça. Mesmo neste final da vida, vem o abandonar de Deus, proteger seus filhos, proteger o marido, proteger a mulher, proteger a família toda. Deus obriga. Estamos em grande ânimo. E outros entraram, fizeste por favor. Este é o meu sacrifício que trago na sua casa. Essa é a minha ideia. Diz amém. Tem medo do que mandei com os pequenos membros. Vai enlouquecer, vai fazer isso. Deus, quando nós não ouvimos, ela tapa. Para com isso, deixa disso. Essas coisas não. Quero te dizer a verdade. Sacrifício, teu sacrifício vai te tirar de baixo. Vai te tirar de baixo. Deus te criou o mundo para que nós sejamos salvos. Ele deu o sacrifício do seu filho e você. Achas que isso é o normal? A vida muda. Que ninguém te engane. Os que têm muito dinheiro, se não tem Deus, é alguém do mundo das trevas. Sem sacrifício, não pode subir no nível em que está. Por isso mesmo, até Jesus, o seu nome não era acima de todos os nomes. E a Bíblia diz: quando ele mesmo aceitou se entregar com o sacrifício, a Bíblia era naquele dia, ele pegou o seu nome. Uma vida sem sacrifício é uma vida normal. Terá uma vida ordinária. Não vai soltar a cabeça. Eu disse, a vida tem pegado. Ninguém proibiu. Vai lá pegar. Vários ver vai apanhar lixo na rua. Quem diz amém? Não existe pegar a mais de Jesus. Ninguém dirá. Pegar a mais de Jesus não existe. Ele é acima de tudo. Por isso queremos orar. Eu quero que nós oremos. Eu quero orar a favor de você. Diga a Deus: estou pronto a andar para cima.